ZYA250. TV em Tempo, Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Exploração sexual. Polícia Federal investiga organização criminosa suspeita de traficar dançarinos amazonenses. E no combate ao tráfico de drogas, Polícia Civil prende 8 pessoas na Zona Oeste. Violência. Na noite de quinta até amanhã de hoje, 7 homicídios são registrados na capital. Revolta. Familiares de universitária assassinada em troca de tiros na Compensa fazem protesto e pedem justiça. Ingressos para Brasil e Colômbia pelas eliminatórias voltam a ser vendidos no dia 4 de agosto. E ainda, cronograma é alterado e primeira seleção olímpica desembarca em Manaus só neste sábado. O Jornal em Tempo de hoje já começou. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. E na véspera do Dia Mundial de Combate ao Tráfico Humano, a Polícia Federal realizou hoje uma operação contra esse tipo de crime aqui no estado. A organização criminosa levava dançarinos amazonenses aos países da Ásia como escravos sexuais. Este vídeo mostra uma audição para dançarinos que têm o sonho de se apresentar fora do país. Foi postado na página do Facebook da empresa Brasil Amazon Shows and Productions. Segundo a Polícia Federal, essa era uma seletiva para escolher as pessoas que iriam dançar na Coreia do Sul e China. Meses antes desse vídeo, eles anunciaram que estavam precisando de homens e mulheres acima de 18 anos para se apresentar. Entre os requisitos, altura mínima de 1,70m para os rapazes e 1,65m para as moças. No anúncio, eles diziam também que o salário seria de R$3.000 por mês, cerca de US$1.000, além de todas as despesas inclusas. Que o trabalho não fazia apologia ao tráfico de pessoas ou exploração sexual. E os contratos e vistos eram avaliados pela Polícia Federal. Foi a partir daí que a PF começou a desconfiar dessa empresa. Além disso, a mãe de uma dançarina que recebeu a proposta de viagem à Coreia do Sul denunciou à polícia que, além das apresentações artísticas, também havia a exploração sexual. A PF então começou a investigar a empresa. Depois de 4 meses de investigação, na manhã de hoje foi deflagrada a Operação Salve Jorge. 30 policiais federais apreenderam materiais na casa de 5 pessoas, 3 suspeitos e 2 testemunhas. 5 mandados de busca e apreensão e 5 de condução coercitiva foram cumpridos. O intuito era levar essas pessoas, essas mulheres amazonenses, para o exterior sob pretexto de exibição de costumes, tradições e danças regionais. Mas as investigações demonstram aí que tinha um claro enfoque, né, sexual aí também nessas propostas aí de trabalho. O dono da Brasil Amazon, o ex-dançarino Hudson Elias Barros, foi um dos que prestaram depoimento. Gilson Araújo, um dos dançarinos da empresa, também foi ouvido. Na saída da superintendência, ele não quis falar, mas a mulher dele disse que ela e o marido já haviam viajado à Coreia e negaram que houvesse prostituição além da dança. Não existe tráfico de nada, não existe tráfico de nada. Eu fui, trabalhei, ganhei o meu dinheiro honestamente, eu e o meu marido, não existe prostituição de nada. Daiane disse também que conhece Elias e sabia da seleção para novos dançarinos. Esse rapaz que tem essa empresa, que fundou essa empresa hoje, ele simplesmente estava organizando pessoas, que até pessoas mesmo que já foram, que já viajaram, entendeu, para fora, para trabalhar. Mas as investigações da Polícia Federal apontam outra coisa. Eles informaram que a empresa de Elias levaria 15 pessoas para a Coreia do Sul e lá realizaria apresentações de dança e também a prostituição. Depois, no decorrer das investigações, nós vimos que realmente se trata de uma organização criminosa. São várias pessoas planejando a viagem, voltado para o tráfico internacional de pessoas para fins de exploração sexual. Temos depoimentos de algumas pessoas que iriam nessa viagem, que falaram que era abertamente falado isso, que se a pessoa quisesse se prostituir,
seria livremente, poderia se prostituir. Então isso já caracteriza o crime do artigo 231 do Código Penal. A empresa está registrada em um endereço no bairro Nova Esperança. Nossa equipe foi até a rua, mas não encontrou o local. A polícia agora deve analisar o material apreendido, como computadores e outras mídias, para tentar saber quem são os clientes que contratam o serviço de prostituição. Por enquanto, todos foram ouvidos e liberados. E a polícia realizou hoje a Operação Nova Aliança. O objetivo foi combater o tráfico de drogas e o crime organizado nos bairros da Zona Oeste aqui da capital. As prisões começaram ainda na quarta-feira. Hoje pela manhã, os policiais civis ainda cumpriram alguns mandados de prisão preventiva e também de busca e apreensão. Mais tarde, o resultado da operação foi apresentado na Delegacia Geral. 8 pessoas foram presas, suspeitas de envolvimento com o tráfico de drogas, homicídios, assaltos e até com desmanche de veículos. Viemos já investigando essa facção criminosa que atua na área da Compensa por aproximadamente um mês. Foi um verdadeiro baque ao tráfico de drogas e ao crime organizado. Em 3 dias de operação, a polícia apreendeu peças de veículos, drogas, uma arma calibre 38, além de mais de 100 mil reais em espécie. O valor foi encontrado com um dos suspeitos. Essa quantia foi encontrada com o alvo Márcio Vugo Pera, da Compensa. Foi oriunda de uma investigação, juntamente com as denúncias do 181. A operação ganhou o nome de Nova Aliança, porque envolveu vários departamentos, como o DRCO e o DENARC, que inclusive estourou um laboratório de drogas no Japim, Zona Sul, considerado uma extensão do grupo criminoso que atuava na Zona Oeste. Nós fizemos a apreensão de quase 2.000 trouxinhas de droga, que estavam sendo repassadas a quantia de R$ 20 cada. Os policiais também cumpriram um mandado de prisão no Grande Vitória, na Zona Leste. Nos próximos dias, mais ações vão ser realizadas aqui na capital. E na noite dessa quinta-feira, 4 homicídios foram registrados aqui na cidade. Em um deles, o síndico de um condomínio na Zona Leste foi morto com 4 tiros na cabeça. Segundo as pessoas que moram no condomínio e não quiseram gravar entrevista, 2 homens em uma moto de placa ainda não identificada chegaram no local, efetuaram os disparos. O amigo de infância de Sandro não entende o motivo do crime. O pessoal tá comentando sim, mas eu prefiro não comentar nada agora não, para não falar besteira, tá? Não sei mesmo não. Até porque quem viu mesmo, o pessoal que viu, tá falando. Eu não sei dizer nada mesmo não. Mas é... E eu não tô com cabeça também para ficar comentando, tá bom? Desculpa, é amigo dele de infância. O vigilante do local, Adalberto Galvão, que também não quis gravar a entrevista, ele nos informou que a vítima tinha uma audiência na justiça para o mês de agosto, sobre desentendimento com uma moradora do condomínio. Já na Compensa, na Zona Oeste de Manaus, Luiz Ricardo Castro, de 28 anos, foi morto após levar 4 tiros que atingiram a cabeça e o peito por volta das 9h30 da noite, na rua Porto da Compensa, onde ele morava. Segundo policiais da 8ª SICOM, a vítima era irmão de um dos maiores traficantes do bairro, conhecido como Dublê. A polícia também informou que ele foi perseguido por elementos em uma moto. A vítima, que também conduzia uma outra moto, morreu na hora. A suspeita do crime é um acerto de contas pelo tráfico de drogas. Outros 2 homicídios aconteceram, desta vez na zona norte de Manaus, um no rio Piorini e o outro no Francisca Mendes, ambos por agressões apauladas. Em menos de 3 horas, 4 homicídios foram registrados aqui na cidade. Segundo policiais militares da 18ª SICOM, um homem ainda não identificado e outros 3 faziam um arrastão na rua Divinópolis, no rio Piorini. Durante a ação dos bandidos, populares conseguiram cercar um dos suspeitos e foi atingido por várias pauladas. Ele morreu no local. O corpo do homem foi encaminhado ao IML e aguarda familiares. Os crimes serão investigados pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. E da madrugada até amanhã de hoje, mais 3 mortes foram registradas aqui na capital. As informações com a repórter Priscila Mello.
É isso mesmo, na Avenida do Turismo, o corpo de um homem de aproximadamente 25 anos foi encontrado perto da Cachoeira Alta. O corpo estava com os pés e mãos amarrados e tinha marca de agressão no corpo e um tiro na cabeça. Segundo o vigilante que trabalha próximo ao local, junto ao corpo tinha velas e bebidas. O cadáver foi removido pelo IML, ainda não foi reconhecido e o caso deve ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. E o soldado Adriano Santos Carneiro, de 26 anos, foi morto com um tiro no peito na noite dessa quinta-feira, próximo ao Prozamino, Alvorada 1. Segundo a família da vítima, a morte foi planejada por um traficante. Eles também informaram que ele foi morto por causa de uma foto que a amiga dele, que é namorada desse traficante, tinha postado nas redes sociais junto com o Adriano. Então, o traficante não gostou e já tinha brigado com o soldado antes. O caso também vai ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. E mais um homem foi encontrado morto na manhã de hoje no Igarapé do Mindu, no bairro São Geraldo, zona centro-sul da cidade. Até agora não se sabe o motivo da morte e o IML e a polícia estão investigando se tem algum sinal de violência no corpo. Priscila Mello para o Jornal em Tempo. E na manhã de hoje foi registrada mais uma suspeita de bomba. Foi no Parque 10, zona centro-sul. O grupamento Marte chegou ao local por volta de 11 horas e detonou a mala em seguida. De acordo com a Secretaria de Segurança, o suposto artefato explosivo se tratava de uma mala antiga descartada como lixo. Essa já é a oitava ameaça de bomba este mês aqui em Manaus. Familiares e amigos da assistente social morta durante troca de tiros na semana passada na Zona Oeste fizeram, na manhã de hoje, uma manifestação aqui na capital. Do sorriso da sempre alegre Tamires, a dor. Cada dia o sentimento é maior, a dor é maior, a perca, a revolta ainda se torna maior do que a perca. Porque isso aconteceu na frente da minha casa. Hoje fez 9 dias que a assistente social Tamires Alexandre morreu, depois de ser baleada durante um tiroteio entre policiais militares e assaltantes no conjunto onde ela morava, na Compensa. Quem foi tem que pagar, e tem que pagar como? Através da justiça. Tem que ir para a cadeia para realmente ser punido pelo crime que cometeu. Familiares e amigos percorreram as principais ruas da capital para pedir justiça e mais segurança. Um dos pontos principais da manifestação foi aqui em frente ao Fórum Ministro Enoque Reis, onde com apitos e buzinaços eles pararam a Avenida Humberto Calderário para pedir justiça. No semáforo ao lado do fórum, onde Tamires vendia bolo para pagar a faculdade de direito da irmã dela, familiares e amigos relembraram o gesto que a assistente social fazia todos os dias. Esse era um dos sinais que a gente mais vendeu bolo, que a minha irmã vendia bolo no pote para ajudar a pagar a minha faculdade. Se hoje eu sou formada, a minha irmã contribuiu muito para isso. O adolescente envolvido na morte de Tamires continua apreendido. A polícia ainda procura por Max Amorim Tavares. A Polícia Civil ainda aguarda o resultado do exame de comparação balística para saber se a bala que matou a assistente social foi disparada das armas dos PMs ou dos assaltantes. Daqui a pouco, ingressos para Brasil e Colômbia pelas eliminatórias para a Copa só voltam a ser vendidos no dia 4. E ainda, o cronograma da chegada dos times é alterado e primeira seleção olímpica só desembarca em Manaus amanhã. Nós voltamos já.